Nós chegamos a Florestópolis. A cidade fica localizada no norte-oeste do nosso estado do Paraná, pertinho de Miraselva, Alvorada do Sul. Chegamos à cidade de Florestópolis, fica localizada no norte-oeste do nosso estado do Paraná, pertinho de Porecatu, Miraselva, Alvorada do Sul, e aqui tem aproximadamente 11 mil habitantes. E saiu sortudo também no último domingo. É o Samuel, levou sozinho 10 mil reais e comprou no bar do Eteuvino. Partiu conhecê-lo? Vambora! Domingão, Samuel soube da notícia já próximo da hora do almoço. Ele foi comprar umas coisinhas no centro da cidade quando amigos vieram falar sobre o prêmio. Tava trabalhando, cheguei do serviço, fui no mercado comprar uma gordurinha e quando pensa que não, um colega meu ligou. Ô Samuel, você ganhou no Vale Sorte. Foi mais conta, falou 10 mil. Eu falei, já tá bom. Bom demais. Com os 10 mil reais, ele vai poder terminar a área de lazer da casa dele. Vou investir na minha área de lazer que eu tô construindo. Se Deus quiser, agora vou dar um término nela, né? Ele garantiu sabadão com a Gleice. Todo sábado eu compro. Como ela mora de frente comigo, então eu já peço pra ela marcar o meu. Todo sábado. Olha aí a nossa vendedora pé quente. Ela levou a sorte até o Samuel. E a gente fica feliz. Ele mora na rua da minha casa, bem pertinho. Todo sábado ele manda mensagem. Não esquece do meu Vale Sorte. Aí ele já faz o pagamento por Pix, ou depois eu chego em casa e ele acerta. Mas enquanto eu não mando mensagem pra ele, tá? Eu vou tirar foto do canhoto e mando pra ele, né? Pra ter certeza que enquanto eu não mando, ele não sossega. De acordo com o seu Eteuvino, o bar está desde o início do programa na família Vale Sorte. E agora comemora mais um ganhador ali. Cada ganhador que ganha aqui é alegria de nós, é demais, porque nós vende Vale Sorte, que é. E mais, quem ganha fica contente e nós que vemos. Quem vende fica nessa alegria. Coisa boa, hein, seu Eteuvino? Aqui é pé quente, né, Gleice? Aqui é pé quente.